Meu nome é Jaiane Soares Salviano, tenho 16 anos, sou do sítio Lagoa do Urubu, da zona rural. Eu sou atleta, sou da prova heptato. Antes eu fazia várias provas também, a do disco e a barreira, mas o meu professor aconselhou para mim entrar no heptato, que são 7 provas. Salto em altura, distância, barreira, peso, dardo e 800 metros. O esporte representa na minha vida tudo. Além de eu ter várias possibilidades de viajar, conhecer outros lugares e além de competir também, levar o nome do meu estado, da minha cidade para outros estados. O meu sonho é chegar nas Olimpíadas e divulgar o nome de Ouricuri no mundo. Essa medalha é muito importante para mim porque no primeiro ano que o meu professor decidiu colocar eu na prova pentatlo, eu conquistei ela, sendo campeã da prova em Recife. Ricardo Ramos sempre ajudou nas viagens, comida, passagem, questão de ônibus também. E eu, como atleta, não teria condições de ir competir sem essa ajuda. Ricardo Ramos está fazendo pelo esporte o que nenhum prefeito antes fez. Eu vou chegar lá, eu vou conseguir.